Um novo ano letivo começou e já está na hora de voltar às aulas com a papelaria Coração de Estudante. Imagina só encontrar tudo o que você precisa em um só lugar. Vem comigo conferir. Giz de cera a partir de R$ 5,50. Caderno de 48 folhas a partir de R$ 6,90. Lápis de cor R$ 6,50. Penal a partir de R$ 13,50. Caderno de 80 folhas a partir de R$ 14,90. Mochilas a partir de R$ 62,90. Além disso, tem material de escritório, limpeza e artesanato. Lembrando que a loja está repleta de novidades e o parcelamento em até 6 vezes sem juros com a parcela mínima de R$ 50. A Coração de Estudante, ela existe já há mais ou menos uns 35 anos. A gente todo ano inova bastante em termos de material. Trabalha com várias marcas, tipo Faber-Castell, uma linha assim toda de lápis, canetinhas, apontador, lápis de cor. E Tilibra, que é a mais conhecida em termos de caderno. Agora tem as opções de penal e mochilas também da Tilibra, que são muito conhecidos, muito procurados. Lembrando que com a compra de lista de material escolar completa, temos descontos mediante o pagamento à vista. Estamos abertos de segunda a sexta, das 8 até as 18, sem fechar para o almoço. Rua São José, 315, Centro de Gaspar. A gente tem um horário diferenciado aqui na loja, para atendimento, agora por volta às aulas. Tá? A gente está trabalhando sábados até as 4 da tarde. Durante a semana também, tendo atendimento um pouquinho mais estendido, não um horário específico, mas sempre um horário um pouquinho mais estendido. Um novo ano letivo vem por aí, cheio de desafios e descobertas. E nós queremos fazer parte dele desde já. Personagens assim, mais procurados, o que saiu agora recentemente foi o da Wandinha. Então a procura está bem grande quanto a caderno, material dela. Mas assim, os outros personagens, tipo Mickey, Minnie, Pooh, personagens da Marvel, ali os super-heróis, né? Essa linha também, sempre tem procura. Cada ano é inovado, com capas diferentes e tal, mas sempre tem procura. Isso não tem como fugir, né? Todo mundo gosta. A meninada gosta de carros, de Hot Wheels, né? E as meninas é Mickey, é Jolie, né? Que é bem antiga, mas se vende todo ano, assim, sabe? Caso a pessoa não possa vir aqui, a gente faz entrega também. Ela pode mandar no nosso WhatsApp, né, a lista de material, dizer mais ou menos o que quer e a gente faz a entrega na casa dela. Eu já garanti o meu. E você, vem garantir também.